Gubernur Silahalo Mudan sebuah radio kampanye Semana Santa. Primer Ministro Taur Matan Ruak sila mudansa ba kampanye litoral ba volta niang nebe aserta ho Semana Santa. Mas o primeiro-ministro foi filafalho o candidato-sira, no Darema Católica, com consciência racista, que respeita a obedecer às regras da Igreja Católica, que ele fez campanha e a quinta, na sexta-feira santa. O chefe do governo, até né, hoje, relaciona a carta pedida da Conferência Episcopal Timorense com o governo russo, que fez a mudança da campanha, que acerta a semana santa. O, o candidato-sira, como a católica católico, respeita as regras. tamba kondo be muda ne ne labele. Mas con certeza que to dia 14 dia 15 ne e la halo. Kampai hau rasik mas ba kampai mas lorong au se la hau se diskansa. Antes, a é? Comissão Nacional de Eleição reconhece, sim, uma carta de conhecimento, hoje Conferência Episcopal Timorense, que é? dirige o Primeiro-Ministro Taurumata tá, Ruak, com a atu, halo, mudança do horário campanha, mas que a né, CN delega a decisão do né, Primeiro-Ministro. No é? candidato Sira, que é a segunda volta, Geramos no Francisco Guterres Lolo, declara que se considera a Semana Santa na campanha. Tuir orario husi sene, kampanye eleitoral singunda volta sehahu ia lorong rua to lorong sanure fulang abril ne. Binvinda si Manesh Ziamen.